Nós já fizemos isso há uma década, né? E vocês são nossos grandes parceiros. Tanto hoje as nossas entidades assistenciais, que atendem nossas crianças, adolescentes, pessoas com deficiência, os idosos, e principalmente os nossos 27 grupos idosos organizados, que recebem um valor para a manutenção das suas atividades. Se hoje Toledo vive um momento muito bom dentro da política de assistência social, é graças a toda essa rede que está aqui instituída hoje, né? Então nós temos assim só que agradecer, né, tudo o que vocês estão fazendo. Nós sempre comentamos que cada idoso hoje que participa do grupo do idoso, que vem participar dentro das atividades do CERT, é um a menos dentro da fila, né, nos postos de saúde. Agradeço a gestão pelo apoio em nome do Conselho Municipal de Assistência Social, mas também não poderia lhe dizer que várias instituições sociais vieram até a mim, como presidente do Conselho Municipal, solicitando o aumento per capita que poderia ter sido realizado. Com todo respeito nesse momento, mas como presidente eu tenho que colocar em público que nós não tivemos o aumento previsto e isso está dificultando um pouco a caminhada. Compreendemos as dificuldades, compreendemos tudo, mas dentro dessas minhas palavras, senhor José Carlos, que o senhor veja a possibilidade de que as instituições sociais tenham, não são aumentos enormes e expressivos, mas aumentos que estão dentro de um planejamento que as instituições sociais contavam com eles. Satisfação aqui hoje junto com vocês, nesse momento importante de discussão, de repasse financeiro que o município tem a oportunidade de fazer a toda a nossa comunidade, através da organização da sociedade, que é muito importante. Mas dentro desse repasse que nós estamos discutindo hoje, as entidades recebem do governo federal R$ 314 mil por ano. Desses R$ 314 mil, mais R$ 37 mil, estou arredondando os números, são colocados no programa do governo federal como contrapartida do município. Vai para uma série de programas que são gerenciados aí, muito bem gerenciados, pelas entidades do nosso município. A per capita repassa às entidades R$ 1.171.000. O programa da per capita dos idosos recebe R$ 132.000. E somando o total de per capita aí das assistências sociais, das creches e dos idosos, de R$ 1.300.000 por ano, que é o que a prefeitura faz esse repasse. Junto com o recurso que vem do governo federal, chega a R$ 1.800.000. São 9 entidades, 5 APMs, escolas que desenvolvem o programa de educação e trabalho infantil, e 27 grupos de idosos que recebem esse recurso. Estivemos ontem no Tribunal de Contas, falando da aprovação das contas do município de Toledo, falando de programas que a gente tem dúvidas se eles podem existir ou não, falando do controle feito pelo Tribunal de Contas, e a gente pede às entidades tenham uma responsabilidade absoluta. O controle hoje é feito sem que os senhores tomem conhecimento, feito pelo Tribunal de Contas da União e feito pelo Tribunal de Contas do Paraná. Por isso que eu volto a insistir, tenham a liberdade absoluta nos investimentos, mas o façam estritamente dentro da lei. Às vezes alguém quer ajudar e oferece um caminho que não é imoral, mas é ilegal. Quando não é imoral e é ilegal, é responsabilidade dos organizadores, dos orçamentos e do dinheiro público, da controladoria do dinheiro público, que seja penalizado. Então, mesmo não sendo imoral, mas sendo ilegal, não o façam.